Que lançou Katy Perry. Ai, que massa! Jimmy Brown, hein? Fala mais, Claudinha. Ó, de Lara, eu vou falar disso, mas encare com naturalidade. De Lara tem o dobro da idade de Laura. Exatamente. E engraçado como na cena vocês pareciam duas amigas da mesma idade conversando sobre um assunto bem particular do universo de vocês. Foi incrível a apresentação. Os timbres de vocês são perfeitos. Me amarro na doçura da voz da sua Laura, na sua força de Lara. Você realmente nasceu cantando, você tem um domínio de palco incrível, você é pá. E eu gosto quando tem verdade, quando tem química. 17 anos, nem percebi. Esse encontro foi sensacional, não vejo a hora de ver vocês sozinhas nesse palco também, mostrando tudo, porque vocês são incríveis. Adorei! Sua opinião. Cacique, arrasou, porque foi muito convincente o número, a coisa, a marca do beijo no final. Eu confesso que eu estava esperando alguma coisa que significasse o que a canção diz. E eu achei a ideia da marca do beijo muito bem feita. Você tem uma voz que tem momentos que ela oscila um pouco entre uma coisa que é potencialmente boa e uma coisa que é ótima. Por outro lado, de Lara, tomou a música para ela, pro meu entendimento. De Lara vestiu a canção. Você tem um vozeirão. Ela fez uma super interpretação. Obrigado. Brau, você não pode reclamar que eles não te ajudaram desta vez. Então a decisão é sua. Quem continua no seu time, Brau? Meu Deus do céu.
Laura tem 17 anos. Tem um potencial, não é exatamente um grunhido, mas onde ela coloca esses agudos. É de algo assim, de uma raridade, e muito feliz com sua capacidade de saber que tem talentos assim que vêm de Catu. Mas mesmo assim... Meu Deus. Me ajude aí, minha gente. O que você vai fazer, Brown? Quem venceu? Esse é um programa onde a noite delimita o vencedor. Não é uma batalha. São vozes cantantes e pensantes. E essa voz de Lara pensou muito bem. Me arrepiei. Essa foi a Dilara, vencedora dessa batalha. Obrigado, Di. Deus te ilumine. Muito obrigado. Deus te ilumine. A Laurinha está disponível a partir de agora, está sem time. Vou falar só uma coisa sobre ela. Ela veio aqui ainda tão verde, sabe? Tão assustada com tudo, que eu não conseguia entrevistar no primeiro dia que ela veio. A gente não conseguiu conversar de tão emocionada que ela tava. E ver essa artista aqui hoje foi um choque pra mim. Porque ela realmente, em pouco mais de um mês, ela mudou. Ela é outra pessoa, né? Sua chance agora de falar, porque a gente não conseguiu aquele dia, e se despedir do seu técnico. Primeiramente, eu queria agradecer a todos vocês e a você por ter acreditado em mim. No último milésimo de segundo, você bateu o botão e permitiu que eu continuasse aqui até hoje. Melhor estreia do que essa não existe pra mim, porque é o primeiro palco que eu piso na minha vida. Foi o do The Voice Brasil. Graças a você. Na chuva, quando a chuva vem.